Oi, tudo bem? Seja bem-vindo, bem-vinda ao Tirando de Ouvido. Eu, Raul Mendes, Mari Soter, Leandro Ferreira e Pedro Lopes, toda quarta-feira aqui, meio-dia, tirando uma música pra você. E esse mês a gente tem um tema, guia ali. Então todas as músicas estão sendo sobre grooves, ontem e hoje. Já tivemos algumas músicas icônicas, sensacionais, estou me divertindo muito esse mês aqui para tirar as músicas. Já deixa o seu like, é muito importante para ajudar o canal a crescer mais e mais, né? Se inscreve no canal, ativa as notificações. Vamos ver o que o Tênis guardou para ser a última música desse mês maravilhoso. Bora! Caraca, que puxada pra trás. Não conheço. Cor de sus, hein? Caramba, que sonzeira. Que é isso aqui? Deixa eu ver. Liane Lahavas, é isso? Bittersweet. Caramba, mano, que som, Denis. Não conheço. Vamos conhecer agora. Já vi que tem um piano aí com bastante... É bem molhado, né? Com bastante reverb. Fá, sol, fá. Dó, si bemol, fá. Dó, si bemol. Sol, dó, fá. Bonito isso aqui, hein? Lucas, porque toda vez você canta, tudo aquilo que você canta, você consegue tocar. Tudo aquilo que você toca, você deve cantar para poder ter essa reprodução fácil, tá? Chimbal em semicolcheia. Atenção nessas caixas aí. Distribui o que é 2, o que é 4, o que é nota forte e o que é fantasma, para não tirar o clima da música, embora eu nem sei o que é, do que se trata a letra da música, mas é uma música que já tá com um clima muito romântico, tá? E esses dois bumbos aí, ó, não é para fazer pu-pu ou pu-pu, são os dois na mesma intensidade, ó. Oi! Beleza? Meu Deus! Que isso? Demais, demais, demais. O negócio é o seguinte, em si bemol menor, né? Aí rola um dó menor, esse joguinho entre os dois, né? Lembrando aqui, ele tá bem em si bemol menor 7 mesmo, né? Com a quinta aqui na ponta, né, ó. E depois aparece um Fá sus 7-9, exatamente esse shape aqui, ó. E aqui ele tá trabalhando todos no shape aqui do Mi, né? Do Mi menor. Por quê? Ah, apesar de eu fazer ele desse jeito, né? Esse shape do Mi é onde a gente encontra a nossa penta menor, né? Então é legal pra gente trabalhar várias coisas aí. Olha que interessante, né? Então a gente fica aqui usando aquela ideia de usar a quinta justa, né? Si bemol. Bom, eu não sei se a palhetada é mais pra cá ou mais pra cá, tá? Aqui o som vai dissipando mais rápido, né? Enfim, ou você pode fazer mais próximo da ponte também, né? E deu pra perceber que nessa primeira ele dá essa antecipada, então, né? Aí dó. Eu acho que é isso aqui, né? Essa ideia de usar a quinta de cada nota, né? Quinta do si bemol, que é o fá. Aí o dó, quinta do dó, que é o sol. E fá. Quinta do Fá, que é o Dó, né? Que legal. Percebeu a precisão do ornamento, né? São ornamentos simplesinhos, bem
jazzísticos, né? Então, me lembra assim, essa bordadurazinha aí que ela colocou, me lembra ela, por exemplo. Ela, tipo, adorava fazer esse tipo de bordadurazinha bem no final da frase. E esse vibrato, né? Que muda... Muda, ele é um vibrato lento, né? Que fica mudando o pitch, assim, de lugar, como se deslocasse a nota e voltasse mesmo, né? Essa voz dela, apesar dela ser soprosa, ela não é solta, né? Não é um soproso porque ela tá super relaxada ou não tá apoiada, não. Ela é super focada, ela é soprosa de textura, é uma escolha de textura. E é uma escolha mesmo que ela faz porque durante as músicas ela muda a voz. Né? Ela deixa a voz limpa, aí ela suja quando ela quer, para dar esse clima de intimidade, né? De proximidade. Ela gosta de fazer esse lance de cantar mais baixinho, mais fraquinho, com bastante articulação. Caralho, que música foda, mano! Bateras, pelo amor de Deus, quando você for tocar uma música assim, reproduzir, e de pouco eu vou tentando descobrir se de fato são duas bateras ou se é uma só, pode ser que seja uma só vassoura apenas na caixa, e aí a caixa esteja sendo atacada ali com o fim das asteras ali da vassoura, mas enfim, tá vendo esse monte de, isso que eu queria dizer, esse monte de silêncio que tem, esse monte de pausa, reproduz. Faz também, fica quietinho, não tenta pôr no seu chimbal, o seu prato não, porque isso está sendo uma história contada, embora não seja qual, está sendo uma história contada e você não pode interferir nesse silêncio, tá? Bora! Difícil de fazer isso aqui, hein? Primeiro ponto que rola, antes de voltar, né? Então, dó menor, teoricamente a gente cairia na cabeça no si bemol, né? Só que não, eles caem no dó menor de novo para poder resolver no si bemol e fazem de novo essa puxada do dó menor pro si bemol. Então é meio sempre essa ideia, né? Na hora que vai voltar, em vez de já cair na cabeça no si bemol, em vez de cair direto no si bemol, o dó menor duas vezes, né? Então, retardando o retorno, alguma coisa do tipo. E me parece que a gente tem um trêmulo forte aqui, né? O meu tá meio fraquinho aqui, ó. Uma coisa um pouquinho mais assim, ó. Que música, hein? Tô apaixonado já. Ó, presta atenção. Tem um tipo de caixa que acontece ali enquanto o bumbo tá direto, ó. Você vai deixar uma mão aqui na postura baixa, a outra na postura alta, fazer um tap com a mão que você quiser, tô fazendo com a esquerda, e um full stroke, pá, com a outra. Pancada e volta, pá, beleza? E aí depois tem uma pequena frasezinha ali de rudimentos ali que você pode fazer da forma que você quiser, mas tem que soar esse... Lembra do groove? Tiki tiki pak tica tica tipa. Você pode reproduzir ele, ó. Com doçura. E aí fazer essa frase aí do jeito que você sentir nesse seu coração apaixonado, que se o seu coração não estiver apaixonado, você está perdendo tempo. Nossa! Essa partezinha linda aqui, que traz o ritmo todo para fazer pam, pam, pam. A gente tá fazendo um Fá menor bem no agudo. E ele esparramado, né? Plim. Dó menor. Si bemol menor. Fá menor. Dó menor de novo. Round. Percebe o vibrato? Como é lento? Sabe o que é interessante? Interessante que, assim, no começo da música, você escuta ela fazendo
esse tipo de ajuste com, né, com essa sujeira de fry, de soprosidade, né? Só que você já percebe que ela é muito precisa. Muito precisa, porque enquanto ela está nesse ajuste mais tranquilo, mais relaxado, você percebe que a voz dela está bem focada, e quando ela faz um ornamento no finzinho da frase ali e tal, ele está assim, ó, perfeito, né? No lugar certinho. E aí, meu amigo, minha amiga, chega essa parte da música onde ela sobe lá longe com esse registro de mix pesado, porém, com as notas lá em cima. O cara que mixou, ele soube puxar exatamente o melhor da voz dela dentro desse registro, né? Coisa interessante aqui nessa segunda parte, né? A impressão que dá é que às vezes foi cortado mesmo da gravação essa parte, ou simplesmente o baixista, ao invés de tocar em alguns momentos, ele simplesmente emudece, né? Mesmo que a gente espere, né? Parece que foi picotada a linha de baixo aqui para que desce aquele susto, você tá esperando que venha algum som e é picotado ali, não tem? E daqui a pouco ela volta, né? Você poderia fazer isso assim, ó. Mas usa-se o tom. 3, 4. Por que, Lucas? Porque foi assim que fizeram na música e a gente reproduz. Olha, esse vibrato que muda a nota de lugar mesmo devagar. É até didático, né? Olha quanto reverb, como tá molhado nas vozes atrás. Olha o reverb. E a voz dela bem na frente. Olha essa captação linda. Olha que interessante, né? Aqui as notas ficam mais frequentes. Você vem marcando. Fá. Dó. E aí na volta, né? Isso é um método de composição bem interessante, né? Você vê que pausa-se novamente tudo, justamente porque, como eu falei até no outro episódio, né? A falta do instrumento gera expectativa. Então ele volta depois. Olha como cresceu a música, vai repetir de novo. O Rhodes começa aí um pouco mais pro agudo, ó, pra poder chamar a música. Tá todo mundo quebrando, né? Ó, quase acabando a música e eu estou mudando de ideia. Você viu que eu já tirei a palheta da mão aqui, porque a linha de baixo é tão classe, assim, é tão suave, que a impressão que dá é que foi tocada com o dedo, pelo menos nessa parte agora, né? Enfim, o que, que você acha? Escreve aí nos comentários, porque agora eu fiquei em dúvida. Mas olha só o quanto a categoria de um baixista pode fazer por uma música, a ponto de você ter dúvidas se foi tocado mesmo com palheta, porque tá tão suave o som. Tá muito bonito isso aqui. Que linha de baixo, hein? Cara, eu acho que essa frasezinha, né? Ele gravou só uma vez e cortou e foi colocando uns pedaços, porque ela tá idêntica em todas as partes. Vamos ver o finalzinho aqui dela, já falando mais sobre. Aqui, né? Meu, olha como uma música com três acordes pode ser simplesmente maravilhosa. Te prende, acontece várias novidades, né? Não necessariamente uma novidade musical tem que ser uma novidade de acorde, de improvisação, né? De notas, de muitas notas. Às vezes, simplesmente, as novidades acontecem na produção da música mesmo, né? Na forma, na mudança dos acordes, né? Numa simples convenção. Então, essa música é um grande exemplo de várias coisas que a gente pode pensar na hora da gente tocar. E é o que eu falei, o groove tem uma característica que cativa a gente, pelo menos me cativa de um jeito,
absurdo, né? Então, toda vez que eu escuto um negócio desse, cara, eu quero improvisar, eu quero... E aí você pega um lance muito certeiro, uma guitarra muito certeira e simples, minimalista, né? Acontecendo ali em momentos bem específicos, até bem repetitiva, porque o groove, o funk, o soul, tem esse lance de primeiro ser uma música dançante, apesar de ser de tudo, né? De ser romântica e tudo mais, tem vários adjetivos para ela, mas ela é uma música muito cíclica, né? Então a gente tem muitas repetições acontecendo, seja uma repetição na letra do refrão, seja num groove, seja num riff de guitarra. Então isso é uma característica muito particular e muito legal do groove e das músicas que a gente ouviu, a gente tocou esse mês inteiro. Uma música extremamente simples aqui na harmonia, só que executada com as inversões bonitas, com as extensões bonitas, com tudo bonito, né? Me espantou bastante. O que mais me agradou aqui, lógico, piano, Rhodes, mas são essas variações rítmicas, que eu tenho certeza aí que a galera vai falar bastante também, o Lucas vai falar muito. Mas essa variação rítmica foi que fez toda a diferença, que poderia ser uma música hiper simples, de fato, né? Mas esses breaks, e break no 1, né? Não é no contratempo, não. É groove no 1, ó. Pam, pam. Mais uma vez, ó, tem que tomar cuidado. Tan, não é tan, tan, tan. Não é. Pam, pam, tan. Tem que tirar a mão. Aprender a fazer as coisas mais curtas, mais longas. Tudo isso faz muita diferença, tá? Cara, que sonzeira. Não conhecia, vou ouvir mais. Que linha de baixo, né? Acordes muito bem colocados, poucos acordes na música, né? Menorzinha ali e tal. Que sonzeira, né? Que forma de composição com as pausas ali, com os buracos na música. Justamente a falta do instrumento faz criar expectativa, né? Gostei pra caramba. E aí, o que você achou? Você acha que a gente tem que tocar essa música no final do mês? Gente, que voz. Eu tinha, como eu disse antes, né? Eu tinha visto algumas apresentações dela sozinha com a guitarra. Já tinha achado assim maravilhoso, mas eu vou te dizer que esse trabalho de estúdio tá um primor, assim. A equipe que fez, a que produziu, assim, tá de parabéns, que tirou o melhor da voz dela. Desculpa aí, que eu sou emocionada, todo mundo já sabe que eu sou emocionada, mas que baita de uma música. Essa, sim, se você votar, eu tô lascada. Essa eu não sei nem o que eu vou fazer, eu não tenho nem roupa pra cantar essa música. Que voz, que arranjo, que produção, que linhas de guitarra, de piano, de batera, lindo, hein? Agora eu já não sei de fato qual é a minha música preferida do mês, vote na sua para que a gente se vire e toque aqui, tá certo? Eu não vou mais falar nada para não estragar a música, tá certo? A gente se encontra na próxima semana, valeu!